volta de 1950, com a abertura da estrada para Ticunha, chegaram os primeiros paulistas que encontraram um lugar diferente. Isso fez com que o povo de Paraty entendesse que a vocação de Paraty era uma vocação de turismo calcado na cultura local. A diversidade cultural é enorme, eu acho que tem uma mistura da cultura local com aquilo que outras pessoas também trouxeram de fora e é uma mistura muito rica. Além do centro histórico, as pessoas ainda podem visitar as comunidades ao seu redor. Você vê uma casa de farinha, você vê um artesanato, você vê um pescador consertando rede. Teatro de Bonecos é hoje uma referência e ele marca uma atividade cultural perene dentro da cidade. Então, desde 94, né, que o Teatro Espaço apresenta os nossos espetáculos às quartas e sábados. Então, em qualquer mês, qualquer época do ano que você vier, às quartas e sábados, o espetáculo vai estar aqui. Esses barcos são feitos por uma comunidade de pescadores, né? São caiçaras que moram aqui na região há muito tempo, são descendentes de índios com europeu, né? E tem essa tradição com esse artesanato de madeira. Paraty, no século XVII, tinha mais de 100 alambiques, era tradicional a cachaça, a pinga de Paraty. E hoje nós temos também esses engenhos artesanais. O turista que vem a Paraty procura hoje também levar uma cachaça como souvenir. E é importantíssimo isso, esse crescimento dos engenhos em Paraty. Pertencia à Vila da Ilha Grande, que hoje conhecemos por Angra dos Reis. Estamos adorando o centro histórico. A pequena está aprendendo bastante coisa legal. Principalmente a charrete, que eu adoro cavalo. Internacional de Paraty, hoje ela atrai para Paraty mais de 25 mil pessoas, ela atrai uma mídia espontânea enorme, então ela possibilitou que Paraty ficasse conhecida internacionalmente, não só pela nossa riqueza, mas pela nossa potencialidade em trabalhar uma gestão de um projeto cultural tão importante. Associou-se logo em seguida a um evento fotográfico que é o Paraty em Foco, que também é internacional, trazendo fotógrafos do mundo inteiro e transformando Paraty, então, um cenário fotogênico para o mundo. Alguns pratos na culinária caiçara que assim, a gente só vê aqui em Paraty.
Mesmo que a culinária caiçara se estenda ao litoral norte de São Paulo, uma faixa do litoral paranaense, mas aqui em Paraty a gente tem alguns pratos que são bem típicos. Então a gente pode dar como exemplo o peixe com banana, o camarão casadinho, o manuê de bacia, enfim, alguns pratos. E a gente aqui faz uma versão aqui no restaurante para servir, para mostrar um pouquinho do que é a culinária caiçara. É um trabalho de resgate também, né? Não é só você chegar lá e você tratar o cupim, tratar a camada pictórica. A gente quer também informações, a gente também quer o respeito ao que está ali embaixo. A gente não quer refazer uma coisa nova, a gente quer mostrar uma coisa que é histórica, né, para a comunidade e para gerações futuras.